rapaziada. Olha a altura. Olha lá, a carreta onde ficou. O motorista foi salvo. Não estranho não. Acabei de bater o caminhão, tudo certinho. O caminhão vinha descendo do sul e já começou a queimar. Rapaz, eu nunca vi isso na minha vida, viu? O cara vinha o caminhão e partir no meio assim, ó. Rapaz. Aí pra pessoa ver depois como é que faz. Meu patrão, o senhor teve uma sorte, viu? Ele não tem emborcado pra frente essa gabine, viu? Mandei ela arrochar que ela nem mexeu não. Aí um tal de um DJ Wagner diz que a BR mais badalada se chama 153. Vem pra aqui, pô, andar na 251, aí que tu vê o que é badalação. Aqui, ó. Ó, dá pra tu, ó. Ó o ônibus aqui, ó. É, meu amigo, badalada é aqui. Viu aí?